Você parece um pouco tensa, um pouco presa, talvez, como se precisasse se soltar. Não? O Blade não te deu prazer? Eu não sei, eu vejo uma mulher linda, de pele macia. E eu gostaria de te ver feliz. Essa é a parte onde se oferece para me transformar? É isso, ou então terá que ser a morte. Vá em frente. Morte. E eu vou me curar.